Imagina debaixo da teta do essa Dato. Essa peruca cara. Dela aí. Não, da minha peruca. Nossa, de algodão aí. Imagina a quantidade de coisas que não tem embaixo da teta do Dato, que nem ele sabe que tá lá. Polenguinho. Da última vez que eu mandei lavar, caralho, eu joguei pras costas pra lavar, eu achei dois poodles. Ah, caralho, tá foda. Dois poodles? Caraca, tem um pneu. Ué? Ué? Quem caiu em cima de mim, o foco? Da piroca. Como assim? Por que que morre na caída? Porque nossa. Não morre na subida. Porque ele mete a cara no chão. Na caída. Que doideira. Caraca, ô, Cross. Escrota, cara. Oi. Que o pininho é, sujo, é safadão, que mano. Que eu fiz, cara? Ah, a sua é tunada, cara. Minha faixa não é tunada não, cara. Quem é esse policial? Não é não, cara. Então entendemos por que ele ganha todas as coisas de faixa. É, ele tem uma faixa tunada. Mas peraí. A pergunta é... Cadeirudo ali. A pergunta é... Por que vocês não têm uma faixa tunada? Essa que é a pergunta. Quem gosta dessa merda? Porque a faixa é a melhor moto do jogo. Porque a faixa, assim como qualquer outro veículo, é tunável, não? Não, então você... Então... Agora admite que a sua é tunada, né? Não, não precisa admitir não, ô Torrado. É só olhar pra moto dele que tem duas cores, amigão. Não, porque no começo ele falou não. No começo? Ajuda aí. No início. Caralho, eu não aguento mais com a descendo essas merdas aqui. Não cai em cima de mim. É, mó repetitivo. Dá Dato, você me derrubou, Dato! Ah, cara, eu caí sozinho. Ah, cara, o Dato é muito lixo, né? cara. Não, eu gostei em você. Ai, meu Deus do céu. Caraca, você é louco. Não, você caiu, a sua moto veio na minha direção e me derrubou, então, cara. Caraca, até aqui, até onde vai ter que ir? Olha o outro porcaria tentando me fuder e me fudeu. Me derrubou. Essa merda. Ah, que caraca, isso, é só isso mesmo? Viagem. Cara, na moral, cara, vai tomar no cu. É só isso a corrida, cara? Tem que ter mais coisa, mano. Vocês já desceram tudo? Quase tudo. O Doctor tem parte com o cão, velho? Não é possível, lógico. Ele não erra. Deve ter, velho. Eu não soltei o acelerador até agora, irmão. Porra, coisa. Aí sim, hein? Assim eu não resisto. Cara, que ódio! Sai daqui, que isso aqui? Agora sujou que tem curva aqui. E ainda meu controle parou de carregar, caraca, cara. Tá enquadrando. Meu controle descarregou. O bicho parou de carregar. Cantou a vitória antes do... Ah, filha da puta! Corrida do caralho! Vai acabar, que é o mal dos outros. Ah, corrida simples. Esse carona, velho. É corrida de fada rage essa porra, velho. Tava Clayton. Caralho, eu não tenho nem fio pra carregar aqui, não, cara. Tava Clayton. Não, velho. Puta, dando um caio. Tá nerfado. Que eu faço, cara? Você tá puxando demais, Mike, eu vi. Ô, Cavaco. Eu quero que você se foda. Já terminou, já, Dinan? Ele chamou o Cavaco. Eu não. Ele chamou sua mãe, tá ligado? Com essa compra. Mamãe. Boa. Caralho, cara! Eu tava lá embaixo, é essa, já? O que tá rolando não, aí? Vocês não estão ligados, eu tava na frente do checkpoint e caí. Cavaco! Oi! Cara, pior alguém vagabundo e empurrar, velho, na maldade. Mano, na moral, não cadê o cabo, bro? É zero, Doc? É zero, mano, não acredito. Ah, fui coçar o pescoço e caí, velho! Você é idiota, Cavaco! Você tá mãe de pescoço? Eu? O que eu fiz? Vai todo mundo tomar no ânus, porra! Não, ele não tem pescoço, é que você... Porra, quem que para no meio da corrida pra cacorca? Bora. Foi o Dato, não foi eu não! Save Raquel RJ. Caraca, eu tô muito embrasado aqui, pelo amor de Deus, cara. Pô, só tem Não. Nossa, tô muito rápido, velho. Pô, e o Cross tá procurando o cabo até agora. Imagina o Cross, o vídeo do Cross procurando o cabo. Ah, não tem, vou levar na sala pegar. Caraca, cabo simulator, hein? Caraca, velho. Muito rápido, mano. Caraca. Isso que dá, ter dois videogames em cada lugar da casa. Aí chega um momento que você não sabe onde você guardou os cabos. Oh, cara, mas... Ah, não, velho. Quanto mais coisa, mais tranqueira. Não acredito que eu caí ali, velho. É, velho, você viu? Ah, não, cara, eu não quero fazer mais isso aí nem fudendo. Caralho, velho. Nem fudendo. Infinito isso aqui, velho. Pô, agora eu vou lado. Essa porra só cai de cara. Não dá pra fazer o grito. Não! Ai, salvou! Alguém conseguiu pegar o check? Sacanagem. Não, cara, eu bati em frente ao checkpoint. Eu vi essa porra e caí, velho. Eu tava embrasada, velho. Nunca fui tão bem na vida. Como assim? Mas eu tô em primeiro, já tem o maior cara. Como assim que você caiu agora e você tava na frente do checkpoint, Raquel? Claro que sim, cara. Depois tá na minha frente, eu tô em primeiro, você não tá na minha frente? Tem ninguém na minha frente. Tá em primeiro agora que ela caiu, o cabaço. E cabaço? Não, eu tava em primeiro ano. Ó,
Olha, no primeiro áudio. Desisto, mano. Aí. Desisto. Cara, você caiu já, velho. Eu caí ali e fiquei depressivo. Bora, vambora, vambora, vambora. O Cross vai voltar e ainda vai conseguir bater o não tomar NC. Mano, o que foda essas não lampadinhas no pneu aí, é, velho. É, pra fuder mesmo isso aí. Ah, bati na rampa. Pegaram o checkpoint? Tô. Eita, peguei. Ah, mano. Calma aí. Terminaram a corrida? Não, caiu no final. Tá todo mundo se fudendo lá embaixo. Aí, o primeiro que a gente, velho. Voltei. Vai, liga, contra, liga. Liga, boa, liga. Boa. Liga, Diacho. Será que vai dar pra salvar o Vitor? Aí. Nossa, tem alguém aqui ainda, o Datão. Ah, eu caí 10 vezes lá embaixo. Ah, caí, cara. O que, que tem lá embaixo, bora, Datão? Bora, bora. Nada, aqui. O bagulho vai ficando muito rápido, velho. Aí você acaba se fodendo. Ah, aquela tava na frente aqui, onde caiu? Pegou no mudinho. Eu tô no mudinho aqui pra tentar fazer essa negócio ali. Logo, era pra eu ter terminado a corrida já. Exato. Isso. Caralho, tá foda, velho. Bora. Aí, ó, terminei. Mano. Fiz gol ainda. Gol. Não. Que isso, hein? Não. Torrado em primeiro. É, nossa, pra que merda, hein? Caralho. Caralho. Corrida cancelada. Ah, não, velho. Ah, vai tomar no cu, corrida cancelada. Meu objetivo é que eu sou um filho da puta. Essa porra. Ah, o Cavaco. Para, Cavaco. Não. Ó, eu fiquei sem controle, não saí da corrida e voltei e você vai dar rage kit? Mas eu tenho um problema, eu sofro do coração. Ah, mas que velho. Tô mesmo. Eu vou pegar um café. Aba. Que velho. Que ovelha. Mas que pilando. Pô, não acaba mais não essa porra? Cara, é infinito essa porra. Vai lá, Cross, capricha, tá no meu vídeo, hein? Ah, não, de capricha novo eu bati, aí. Velho, eu não acredito. É teste pra cardíaco, bicho. Puta que pariu, não, cara. Eu bati no final. Nossa, cara. Ó, Cross tá indo sem soltar o acelerador. Ah, que isso? Você não acelera a moto. Ele não tá indo pra sensa, cara. Inferno, hein? Belo inferno. Que vacilo, velho. O pior de tudo é o Torrada terminar e você ter que ficar ouvindo as piadinhas dele. Exatamente. Isso que é o fim do mundo. Beleza, vamos mutar aqui e acabar meu vídeo já, beleza? Desgraçado. Por favor, acaba, vai, mete o pé. Tchau, rala, vai fumar. Me avisa quando vocês terminarem aí. Ah, lá ainda tá metendo mal, é um lixão mesmo, né? Vou tentar. Não! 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 Você cai assim, Cross. Que coisa. Inferno, cara. Inferno, não, velho. Bom, se não der também, eu vou ir pra turma do Cavaco, hein? Ah, boa, eu já tô logo falando. Cara, o Doctor também deu rage? Filha da puta. Tô descendo aqui. Mano, eu não caí agora, aqui, ó. Ah, não vou ficar perto do Dato, não. Vai, vou ficar, vai, Dato. Ah, nossa, nossa, velho, me matei agora. Voltou, Dato? Morri, velho. Caraca, cara, inacreditável. Puta, nem que ele tem a alma, velho, tão preta que se ele não quiser te fuder, ele te fode. Não é mesmo? Cara, e eu caí também, vai se fuder. Chega. Brasil. Ah, foda-se. Esse vídeo do caralho. Não, para. Só vou pôr o vídeo porque a thumbnail vai ficar legal. Por quê? Tipo, já deu rage kit de novo? Inclusive, também? De novo? De novo? Não tem rage kit hoje? Você dá rage kit de novo, gente? É, duas. É. Bom, uma gente, tipo, não, me desculpem, não, mas a vida é essa. Não, a vida é essa. Falou, falou. Chama outro aí, chama outro aí. Não, pera que eu vou terminar.